Olha, gente. Era ser um vlog do meu sábado. Mas aí, que eu não gravei quase nada. Gravei um pouco aí do piquenique, depois não consegui gravar mais. Até lá no piquenique mesmo, foi difícil, assim, de gravar muito pra vocês lá na chácara. Mas daqui a pouco eu falo mais sobre isso. Aí depois eu pensei, não, vou gravar o meu dia das mães, né? Vou gravar o meu domingo hoje o dia inteiro. Mas também não consegui gravar muito. Ia ter gravado um arrume-se comigo, mas também não deu certo. Enfim. E aí, eu fui gravando cenas aleatórias, com algumas ceninhas aí, né? Como vocês viram. E agora, eu decidi bater esse papo aqui junto com vocês. Eu já tinha desistido já desse vlog. Eu tinha pensado, deixa pra lá, outro dia eu faço. Mas não queria perder o que eu já tinha gravado, essas ceninhas aí. E me deu vontade de popiar aqui junto com vocês enquanto eu ia finalizar meu cabelo. Então, aqui estou. O Bielzinho tá ali brincando no tapete. O Gabriel tá ali com ele, dando uma organizada na cozinha. A gente tava lanchando. Já tá no fim do dia por aqui. Eu acabei tomando um banho aqui agora à tarde. Agora assim, de tardezinha. Tava num calor, sabe? Tomei um banho. Agora eu tô aqui finalizando o cabelo. Eu tô testando uma finalização diferente, com dois produtos diferentes aqui. Para que eu terminar, eu mostro pra vocês quais são os produtos. Mas enfim, o que eu queria papear aqui com vocês é sobre... Ontem, né, a gente fez aquele piquenique lá na chácara. A chácara que a gente foi é da família do meu cunhado, o esposo da minha irmã, ia falar namorado, mas agora marido, esposo. Nossa, lá é muito gostoso. O casamento, né, a festa de casamento da minha irmã foi lá. E lá é muito lindo, muito gostoso, assim, o lugar muito verde e tal. A gente combinou com os amigos nossos da gente fazer um piquenique, né? Um lanche lá. E fizemos ontem, foi muito legal. Tava assim com muita vontade de respirar um ar puro, um ar mais assim, sabe? Ver coisas mais verdes. Aí foi muito bom, consegui dar uma relaxada. O Bielzinho se divertiu também. Deixa eu aproveitar pra dar uma dica assim pra vocês, né? Porque às vezes a gente vê e fala, ai, piquenique, coisa diferente, não sei o que, coisa de filme. Mas assim, foi bem simples e é tão legal de fazer, sabe? Às vezes na sua cidade tem algum lugar aberto, uma praça, um parque, alguma coisa assim. Você combina com a sua família, né? Às vezes você vai só você e sua família mesmo, leva seus filhos, né? Ou chama alguns amigos, né? Igual a gente fez também. É bem legal. E aí, o que a gente fez? Cada um levou alguma coisa. Cada um levou uma comidinha, o que foi maravilhoso, porque só tinha coisa gostosa, gente. Tava bom demais. E a Lê levou algumas frutas também, que eu acho que é legal. Eu falei, piquenique tem que ter fruta. E tem que ter uma cesta. Eu levei a minha cesta. Eu tenho uma cesta de piquenique que veio num press kit da Lancôme um tempão atrás. Aí eu levei a minha cesta, que era meu sonho usar ela. Aí eu levei. É isso, sabe? Façam isso também. Se vocês fizerem, me contem depois como foi a experiência. Como eu falei, pode ser algo simples mesmo. Eu só tô enrolando aqui, deixa eu andar rápido. Até porque já tá tarde, né? Senão o cabelo nem vai secar antes de dormir. Mas depois façam e me contem a experiência de vocês. E hoje, domingo, dia das mães. Já quero desejar a todas as mamães que me seguem um feliz dia das mães.
Um feliz dia, né, pra nós. Esse é o meu segundo dia das mães. Ano passado eu tava grávida. E esse ano estou aqui com o Bielzinho nos braços. Gente, o Gabriel escreveu uma carta pra mim, como se fosse o Bielzinho escrevendo. Vocês nem imaginam o tanto que eu chorei. Coisa mais linda, eu postei lá nos meus stories. Quem me segue lá já ficou sabendo. Quem não segue, tá perdendo. Até rimou. Inclusive, deixa eu já aproveitar pra fazer um convite, né? Quem não me segue lá no Instagram, provavelmente tá meio por fora. É que essa semana, sim, essa semana, no caso, amanhã, porque vocês vão estar assistindo esse vídeo na segunda-feira. E amanhã, terça-feira, começa a semana da autoestima na prática. Gente, eu tô aqui, né, assim, fim de domingo, começando mais uma semana, e aí eu tô aqui, assim, com o coração a mil, sabe? Toda animada, toda ansiosa pra esse nosso evento que vai acontecer, no caso aí pra vocês, já é amanhã, né? Porque, como eu falei, vocês vão assistir esse vídeo na segunda. E o que que é, né, a semana da autoestima na prática? Seguinte, o Clube da Autoestima vai mudar. Eu já falei isso lá no Instagram. O Clube da Autoestima, pra quem não sabe, né, é a minha assinatura pra mulheres que desejam crescer, amadurecer, se tornarem a sua melhor versão. Já tem mais de um ano que o clube existe e a gente ajudou muitas mulheres já, sabe? Com os conteúdos por lá, com a interação, mas eu sentia que a gente precisava ir além, sabe? Que a gente precisava fazer mais. Por isso que eu falei que o Clube da Autoestima vai mudar, né? Que o antigo Clube da Autoestima acabou. E aí, na semana da autoestima na prática, eu vou falar mais sobre isso com vocês. E essa semana vai estar repleta de conteúdos maravilhosos. Tudo vai ser gratuito, né? Assim, a semana é um evento 100% gratuito e online. E pra você participar, pra você se inscrever, é só você conferir o link que vai estar aqui na bio. Então, aqui embaixo. Se você ainda não se inscreveu, corre, se inscreve, aproveita e manda o link também, né? Tá linda essa mexinha aqui, né? Manda o link também pras suas amigas e tal, pro grupo do WhatsApp aí, da família, né? Das mulheres. Manda aí pra todo mundo. Eu quero, de fato, todo mundo dentro. É pra todo mundo essa semana. E aí, vocês vão descobrir também, na semana da autoestima, as mudanças que virão para o clube. Então, quem me segue lá no Instagram já tá sabendo mais, né? Às vezes aqui no YouTube acaba, como só tem vídeo 3 vezes por semana, a gente só se vê por aqui 3 vezes por semana, e lá no Instagram a gente se vê o tempo todo, acaba que quem me segue lá fica sabendo mais das coisas, né? Então, se você ainda não me segue, me siga por lá. Mas, enfim, sobre o Dia das Mães, né? O que que a gente fez por aqui? De manhã a gente foi à missa, depois tomamos um café aqui em casa, o Gabriel passou na padaria, comprou umas coisas bem gostosas, aí depois eu fui almoçar na minha mãe, o Gabriel foi almoçar com a mãe dele, né, com a família dele. Aí o Bielzinho foi comigo, no final do Dia das Mães, eu falei, o Biel que vai comigo. E aí a gente falou, no Dia dos Pais, o Biel vai ficar com o pai. Gente, que calorão. Deixa eu abrir essa porta. Bem melhor. E aí foi isso, a gente fez churrasco lá na minha mãe, comemos sobremesa, torta de sorvete. Hoje é aniversário do marido da minha prima, a gente cantou parabéns lá também. Eu ia fazer uma finalização bem simples, mas eu tô me empolgando aqui, porque eu tô testando os produtos. A hora que eu terminar aqui, eu vou mostrar pra vocês. Aí eu tô vendo se funcionar, posso ter uma opção de finalização, uma outra opção de finalização atualizada. Podia dar certo. Aproveitem, vamos contando aí também nos comentários como foi o Dia das Mães de vocês, final de semana. Se vocês estão animadas e ansiosas pra semana da autoestima na prática, vai ser terça, quarta e quinta, tá, gente? Mas acaba que a gente vai ficar a semana toda, assim, né? Nessa imersão, né? Imersas nesses conteúdos. Porque hoje, no caso, hoje, o dia que vocês vão estar assistindo esse vídeo, né? A gente já fica aí toda na expectativa. E quem se inscreve, entra no grupo do WhatsApp, né? Até onde eu vi, já tinham 60 ou 70 grupos lotados. Eu não sei quantos que a gente tem agora, depois eu posso olhar. Mas assim, é muita gente se inscrevendo. Você ainda não se inscreveu, não fica de fora. Biel aprendeu a bater palminha, gente. Só fica querendo bater palma, é tão fofinho. Estou terminando aqui. Provavelmente vou ficar assim até a hora de dormir. Eu tô com a roupa aqui, é tipo um
pijama quase, né? Eu tô com a camiseta, uma calça aqui de malha, sem make. E aí, né, sempre que eu falo essa coisa, né, de se arrumar, porque se arrumar ajuda a elevar a autoestima, a ter mais ânimo e tudo mais. Aí muita gente pergunta, nossa, mas você nunca fica sem maquiagem? Gente, óbvio que sim, né? Mas é que pra tudo tem o seu momento, né? Claro que eu tenho os meus momentos que eu gosto de ficar sem maquiagem, eu gosto de ficar mais relax. É que assim, isso pra mim é tão óbvio, né? Tipo assim, é óbvio que eu não fico o tempo todo de maquiagem. Tipo, é óbvio que eu tenho momentos em que eu fico sem. Só que às vezes as pessoas, quando vêm eu dando a dica, né, de se arrumar e tudo mais, às vezes não tem essa imaginação, né? A gente às vezes tem que exercitar a nossa imaginação e tentar entender que, tipo assim, as coisas não são engessadas, sabe? Quando a gente fala alguma coisa, quando a gente mostra uma dica ou quando a gente mostra uma realidade, é claro que existe coisas além daquilo também, né? Outro exemplo, assim, né? Ah, seu bebê nunca chora. Gente, claro que chora. Só que tem coisas que a gente não vai ficar mostrando, né? Então, cabe a quem tá assistindo, a quem tá vendo, ter essa imaginação. Quando a gente começa a formar o nosso imaginário, a tentar ver que as coisas são muito além do que a gente vê ali, né, num vídeo e tudo mais, a vida se torna muito mais leve, né? Então, todas as pessoas que eu sigo, que eu admiro ou que eu gosto de acompanhar pra ver determinada coisa e tal, eu sempre vejo aqueles conteúdos, vejo aquela realidade e imagino que além daquilo existem outras coisas, né? Não é só aquilo ali. É claro, né? É óbvio que eu fico sem maquiagem. Tanto que em vários vlogs também eu apareço sem maquiagem. Não é só porque eu dou a dica de você se maquiar e se arrumar que é só aquilo ali, né? Que eu faço o tempo todo. Não. Então, a gente tem que aprender a ter essa imaginação, sabe? Então, essa é uma dica, assim, que eu dou pra vocês. Todas as pessoas que vocês seguem, saibam que além daquilo que elas mostram, que elas falam, existem outras coisas, né? Então, a gente tem que ter esse olhar que vai além, né? Terminei. Sempre gosto de dar uma sacudida assim na cabeça. Terminei. Finalização. Gente, eu acho que eu vou gostar. O que que eu usei aqui? Eu usei esse creme. Pera, deixa eu colocar o celular aqui de novo. Vocês vão cair. Deixar assim. Eu usei esse creme aqui, ó, da Soul Power, que é o Color Curls. Eu sempre gostei muito desse creme, tinha tempo que eu não usava, acho que depois que eu cortei eu nunca mais usei, mas eu gostava muito dele, dá muita definição. E eu gosto dos cremes da Soul Power porque eu sinto que eles tratam o cabelo também, sabe? Além de... vocês estão caindo. Além de servir pra finalizar. Biel tá aprendendo a engatinhar e aí ele fica, tipo, resmungando, sabe? Quando às vezes ele não consegue. Aí eu usei também esta gelatina, que é a Curly Gelatin. Então, essa foi a mistura, um creme de pentear com a gelatina. Por que que eu decidi fazer isso? Porque o produto que eu mais tenho gostado de usar é esse daqui, né? E ele é um gel creme. Então eu pensei, ele tá acabando. Tem só um restinho aqui, eu preciso até comprar mais. Vou preservar esse tiquinho que eu tenho aqui. Vou deixar aqui pra fazer uma finalização aí no decorrer da semana. E aí eu falei, ah, não vou gastar esse aqui agora, vou tentar inventar uma outra coisa. Aí eu fiz essa mistura da gelatina, do creme, né, com a gelatina. Misturei os dois produtos. Eu primeiro apliquei o creme, depois a gelatina, pra dar esse efeito mesmo, né, tipo, pra dar um efeito parecido daquele produto ali da Mavi que eu gosto, que é um produto gel creme. Então, ó, parece que vai funcionar. Deu muita definição, o cabelo fica assim, ó. Vamos ver. Se der certo, se eu gostar, eu conto pra vocês e dou a dica. Quem sabe eu posso até mostrar em algum vídeo. Ó, gente, estou sem make. Eu tô com bastante espinha, tô precisando cuidar melhor da minha pele. Eu tô com outro problema de pele também, mas depois eu posso falar mais sobre isso pra vocês. Espero que se resolva logo. Se não resolver, vou compartilhando com vocês também, mas é algo simples. Esses dias até fui na dermato, já tô cuidando. Dermato, ai, acho tão chique falar, ai, fui na dermato. Mas no meu caso não foi chique não, é porque, como eu falei pra vocês, tô com esse problema de pele, aí preciso cuidar. Mas depois eu posso compartilhar mais com vocês. E aí, pra complementar esse papo, né, de sem maquiagem e tudo mais, muita gente também pergunta, nossa, mas você fica arrumada em casa o tempo todo? E na maioria do tempo, sim. Mas hoje, domingo à noite, né, provavelmente eu e o Gabriel, depois que o Biel dormir, a gente vai ficar mais de boa, pedir alguma coisa pra comer, assistir um filme. Aí hoje eu estou com essa roupa, assim, uma calça, uma camisetinha. Esse também é o meu pijama mesmo, geralmente eu uso um pijama mais fresquinho, mais bonitinho, assim, né, mais ajeitadinho, mais fresquinho também, porque tá quente aqui. Mas é só porque, como eu tava finalizando o cabelo, eu gosto de colocar uma camiseta. E eu vi essa calça ali, foi a primeira coisa que eu vi, eu já coloquei. Estou de pantufa porque eu amo pantufa confortável. Domingo à tarde, pede uma pantufa. Eu amo. E deixa eu ver o que esses dois estão aprontando ali na sala. É? É você que tá querendo engatinhar? É? É? Quer pegar? Vem. Vem cá. Pega. Isso.
Muito bem! Muito bem! Estranho, é ruim de pegar. Isso! Olha! Isso! Isso, filho! Olha! Aê! Muito bem! Opa, tadinho! Muito bem, amor! É! Muito bem! É. Tá brincando com o papai? Batendo palminha? É. Não, eu tô gostando disso. Todo mundo muito raro na frente do Miel. É o que que é? É que você sabe que você vai mamar. Gente, acabou que eu não gravei mais nada aqui agora à noite pra vocês. A gente pediu batata recheada pra jantar. Eu até esqueci de mostrar pra vocês. E a gente não fez nada, ficamos ali na sala, vendo algumas coisas na televisão, no computador. Enfim, e aí foi isso. Tava aqui postando algumas coisas lá no Instagram. Postei uma reflexão sobre... Nossa, essa coisa, né? De ficar o tempo todo de maquiagem, mas aí fica de cara limpa, não fica como é. Falei um pouco mais sobre isso, né? Postei um texto lá no meu Instagram, vou colocar o link dele aqui na descrição. E esse vlog vai ficando por aqui, gente. Amanhã é segunda, né? Começamos aí mais uma semana que vai ser muito intensa. Nossa, nem acredito que essa semana chegou. Já tem muito tempo. Ó, deixa eu contar pra vocês. Já tem muito tempo que a gente tá planejando isso, né? A semana da autoestima na prática, as mudanças no clube. Então eu nem acredito que essa semana chegou. E é isso, né? Vai ser uma semana intensa, então eu vou deitar aqui, descansar. E nem sei como esse vlog ficou, se ficou curto, se ficou longo, se... Enfim, mas foi o que deu pra fazer, né? Mas fiz com muito carinho, claro. Eu digo assim que foi o que eu consegui gravar, porque às vezes na correria, mesmo que seja final de semana e o final de semana é mais descontraído, ainda assim, às vezes é corrido, né? Que fica nessa função de arrumo presente da minha mãe, isso aqui, arrumo o bebê, aí me arruma, aí arruma alguma coisa aqui na casa, enfim, aí fica aquela loucura, eu não consigo gravar tanto assim. Mas me esforcei aí de acordo com o que dava pra fazer. Me contem aí nos comentários o que vocês acham de vlogs assim, mas, né, contraídos mesmo, né? Do jeito que às vezes dá pra gravar, né? Sem ficar inventando muito. Então é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!